Eu nasci 6 de maio de 1964, o mesmo dia que o Palácio Tiradentes comemora, nesse ano, 90 anos. E eu sou muito feliz, eu me sinto muito orgulhosa de fazer parte dessa história. Num dia 8 de março, Dia Internacional da Mulher, o então presidente, que é o mesmo de hoje em dia, Jorge Pisciani, me deu a responsabilidade de ser a primeira mulher a comandar segurança nas assembleias legislativas de todo o Brasil. Na hora eu tremi, mas eu me lembro das palavras dele. Ele falou: eu confio em você, tem que ser você. E assim foi. Eu e os meus meninos nos dedicamos, mudamos muita coisa e convivemos com a história do Palácio Tiradentes. É muito orgulho, muita honra estar junto com esse palácio, tratar, cuidar dele com tudo que acontece aqui, que são muitas manifestações. São as categorias: segurança, saúde, justiça, educação, tudo passa por aqui. Eu conheci muita gente aqui, fiz muita amizade aqui e tenho certeza que eu vou levar isso para o resto da minha vida. Então eu gravei esse amor, esse orgulho, essa alegria que eu tenho de estar aqui há 27 anos fazendo uma tatuagem no meu corpo.